A gente que trabalha indo em shows, gravações de DVD, sempre vamos para a Goiânia, criamos uma conexão e senti isso nas últimas horas. Em um mercado cercado de competições, rivalidades, lá na alma existe uma conexão entre todos nós. Do mais anônimo ao mais famoso, a gente chora vendo a foto e relato do outro. Perdemos demais no nosso meio, o meio sertanejo. Choramos juntos. Com certeza o nosso trabalho, nosso jeito e crenças mudarão para sempre. Eu só queria entender seus pensamentos e o que realmente tá rolando e o que te faz fugir de mim. Te juro, estou tentando ler seus olhos, mas percebo que disfarça e não consegue. É com essa mensagem que a gente inicia esse vídeo de homenagem para eterna rainha do sertanejo, Marília Mendonça. Essas palavras foram feitas aí pela Juliana, a minha companheira aqui, que infelizmente ela não pôde comparecer neste vídeo. Vocês sabem muito bem, turma, que quando acontece uma fatalidade com algum artista, esse canal aqui, ele não noticia a morte do artista. Diversos artistas, durante esses 4 ou 5 anos de canal, vieram a nos deixar e a gente nunca deu de primeira mão um vídeo sobre, né, a morte de um artista. Porém, alguns artistas a gente sempre tenta homenagear. O último que a gente acabou fazendo vídeo foi o Camarguinho, a dupla Neto Henrique. E não tem como a gente não fazer vídeo da Marília Mendonça, já que desde o início do canal, desde o primeiro ano, a gente sempre falou de Marília Mendonça, falou das suas obras, falou da sua arte de composição. E não é nesse momento que a gente não vai fazer um vídeo de homenagem. A gente não tá aqui pra caçar clique, nem caçar visualização, e sim fazer uma homenagem. Ela só tinha 26. Construiu tanto em apenas 26 anos que deixou um legado sólido. É duro ver uma pessoa tão talentosa partir de uma forma tão abrupta, sem sentido, como aconteceu com a Marília ontem. No auge da carreira, mãe de um bebê, inspiração para milhões de meninas, idolatrada e reconhecida por um país inteiro. É inútil tentar encontrar alguma explicação racional ou lutar contra a sensação de que somos governados pelo acaso. O pior pesadelo, o maior medo, o pensamento mais trágico que passa pela cabeça de uma mãe ou de um pai é exatamente esse: morrer deixando seus filhos ainda muito jovens e órfãos. Eu não conhecia Marília Mendonça e grande maioria das pessoas enlutadas agora também não. Aliás, conhecia sim. Você também. Era ela que não podia conhecer os fãs um por um pelo nome, mas a tragédia mostra o quanto era ela próxima, quanto ela fazia parte do universo particular de cada um, quase como um amigo ou um familiar. No fim das contas, é isso que os ídolos são, parte da nossa história. Só o tempo para apaziguar os corações e tentar recolocar as coisas no lugar. Para muita gente, a ficha parece que ainda não caiu. Uma parte de nós se recusa a acreditar, e a dor e o choque que tantos estão sentindo não é apenas uma simples questão de empatia. As pessoas choram como se alguém muito próximo estivesse partido. Em momentos assim, nos cabe tentar seguir da melhor maneira possível, entendendo que a vida do mais longevo ancião ainda é um tempo insignificante diante da grandeza. Esse texto foi escrito por um autor desconhecido, porque não tem os créditos, mas eu quis trazer para vocês porque eu achei um texto incrível. Esse canal aqui sempre vai continuar trazendo conteúdos de Marília Mendonça, como a gente sempre fez com o Cristiano Araújo, que além
de interpretar como ninguém, compõe, escrevia como ninguém também. Era uma artista completa. E já falando da parte da composição da Marília Mendonça, eu vou deixar um vídeo aqui do Jorge falando sobre uma música de uma menina de 18 anos na época que mandou uma música chamada Calma para ele. Essa menina não tinha carreira como cantora na época, porém era uma excelente e grandiosa compositora, ela, Marília Mendonça. Confere esse trecho que o Jorge acabou registrando, né, ali no estúdio do Dudu, o produtor que estava fazendo o álbum, né, os arranjos, produzindo ali Os Anjos Cantam. Confere esse trecho aqui desse vídeo, que é sensacional. Me apaixonei por uma compositora lá de Goiânia, que já vi falar dela muitas vezes, só que eu vi ela cantando na minha frente compondo, a Marília, cara. Ela é muito foda pra compor. Tem só 18 anos, menino. Coloca a gravação 14 da Marília Mendonça aí. Não chore nunca mais, amor. Oh, a sua insegurança não te leva a nada. Eu quero ser seu homem de fazer amada. Amar é pra você até você. Segura demais. Só por causa disso, posso? Pode. Rapaz, demais. Bonita essa música, né? Eu achei essa melodia bonita, eu gosto desse tipo de melodia. Né? E a letra, né? Você falando pra uma pessoa que é muito insegura, né? É, não chore mais, sorri, amor. Eu trouxe o fim da sua dor. Não chore nunca mais, amor. Eu sou o sol cercando a chuva. Do seu olhar sou eu quem cuida. E te peço, por favor, não chore nunca mais, amor. Calma, a sua insegurança não te leva a nada. Eu quero ser seu homem, te fazer amada. Amar, amar você, até você se amar e me amar. Calma. Rapaz, eu te falo uma coisa, que aí é realidade. Quando você arrepia, que você chora com a música, é porque ela... Não, isso tem sede, tem diferença. É porque ela foi feita pra você cantar. E ela, essa música foi feita pra eu cantar ela. Além do prazer que a gente tem no palco, né? Que é o melhor, você cantar para as pessoas, é isso aqui, você sentir uma música acontecendo, você se emocionar com ela. Acho que isso é a melhor coisa que existe da minha profissão, cara. É foda. Eu amo o que eu faço. Marília Mendonça fez um marco na história da música sertaneja. Ela não foi a primeira cantora mulher a representar, cantando, fazer sucesso. Tem diversas cantoras que veio antes de Marília Mendonça. E ela veio e acabou mudando muitas coisas, tanto inspirando novas compositoras, inspirando novas cantoras, vindo junto aí com Maiara e Maraísa, né? Acabaram meio que aparecendo no cenário da música de uma forma juntas, né? Não tenho muitas palavras para dizer aqui, turma, é mais um registro aqui para falar da importância que a Marília Mendonça teve na música sertaneja, além de uma excelente intérprete, uma excelente compositora, uma excelente artista. A Marília era surreal, assim, ela aproximava tanto assim do Christian Araújo em cima do palco. A gente foi nas Patroas recentemente. Não tem como descrever aquele momento ali que a gente passou. A gente arrepiou. Eu tenho alguns stories, quem acompanha a gente no Instagram viu a emoção que a gente teve, a que a gente passou ali na abertura da turnê das Patroas, que elas acabaram fazendo uma coletiva de imprensa. E ali foi um momento muito especial pra gente, porque em 2015 e 2016, Marília Mendonça fez um show no Vila Country. E ali era uma das primeiras oportunidades que a gente poderia de tentar entrar em contato com a Marília, porque era no começo do nosso canal e a gente queria entrevistar artistas em camarins. A gente ainda estava um pouco perdido em relação ao que a gente iria fazer, né? E ali a gente foi atrás de uma palavra da Marília Mendonça, tanto é que você pode ver a minha foto e a foto da Juliana. A gente tentou entregar um boné. A gente tentou falar um pouco ali, né, com a Marília Mendonça, que já era um fenômeno aí na música sertaneja. E 4 ou 5 anos depois, a gente ser convidado pela assessora da Marília Mendonça, pela equipe da Marília Mendonça, para acompanhar a turnê, foi um momento que me marcou muito, assim, de ver o que a gente acabou construindo, né, e esse reconhecimento da equipe da Marília Mendonça. Além da Marília Mendonça, a gente também tem que, né, mandar muita força para as pessoas próximas e aos familiares do Henrique Bahia, produtor da Marília Mendonça. E também o tio,
O da Marília, que é o Silveira, também acompanhava aí, era um assessor, né, acredito, da Marília Mendonça. E também ao piloto e ao copiloto aí também que veio a falecer. É isso, irmão, um vídeo triste aqui, meio que confuso, a gente não faz roteiro, principalmente para vídeos assim. Espero que vocês tenham gostado, deixado like aí, comentado, deixado uma mensagem de carinho aí pra Marília Mendonça. E a gente ainda vai fazendo um vídeo sobre um giro sertanejo, sobre os artistas repercutindo aí após a morte da Marília Mendonça, tá bom, turma? Espero que vocês tenham gostado, deixa o dedo no like, tchau, obrigado.